O mal é isso, né? O mal é você ganhar e depois começar a perder. Aí você mete o louco. Aí você perde tudo e tem que gastar mais dinheiro. Esse é o mal, né? Esse é o mal. Esse é o verdadeiro mal. Olha essa porcaria do jogo, paga. Interessante. Não, deixa pra amanhã, deixa pra. Eu tava forrando, né? Tava forrando. E agora, esse jogo tá puxando esse Keterzinho. Será que ele para? Vai no drink? Mano, eu não tenho sorte nesse drink aí. Na verdade, eu tô no fumo agora, né? Ah, tá, Maitai pagou. É, eu falei que o Maitaizão tava liberando. Beleza. Oh, acho que eu peguei coisa boa aqui, rapaziada. Mano. Mano. Eu recupero-se. Cara, bem, o site passou a cal, pô. O site passou a cal. Eu falei, mano, eu vou jogar no jogo. Só que esse site tá mostrando que se for. Caralho, fala do joguinho. Do joguinho. Vou ver o próximo.